No pequeno vão da minha janela, um assobio fino rasgou a noite. Senti meu corpo virar açoite de si mesmo e minha alma flutuar entre mundos. Uma melodia fúnebre esculpiu o profundo silêncio do vento, transformando o alento em aguda canção de fim de festa. Foi a primeira vez que a morte invadiu as frestas da minha existência. Ela, em sua sutileza mórbida, me deixou um gelado beijo na espinha, e arrepiado por perceber que tinha na nuca o toque de sua boca gélida, deixei cair no chão as certezas que trazia nas mãos. Tantos sonhos apequenados, tantos planos vãos. Ao poeta não há garantias de que a morte vire uma poesia. Morrer é uma paralisia brusca e permanente do ar vital e fim. A música cortante da Senhorita Morte fará chegar até mim a verdade sobre a dança derradeira. Aí será bem simples. Serão dois para lá, dois para cá e pronto.